Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Johnny, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E galera, é o seguinte, tô de volta aqui no canal trazendo para vocês mais um vídeo aqui, mais um vídeo de Fortnite. Galera, bora lá completar mais um desafio, e dessa vez é dos novos desafios do Festival Invernal, que é você vasculhar meias festivas no chalé do Festival Invernal, tá certo, galera? Bom, seguinte, bora lá então, vamos completar isso aqui. Vem aqui nessa partezinha aqui do lado de jogar, que é nova aquela aba agora, e você vai em visitar chalé, tá certo? Vai aparecer aí boas-vindas, é a primeira vez que eu tô entrando, tá certo? E provavelmente você tem que vir aqui e apertar, segurar o E, né, pra abrir, e você vai estar vasculhando a meia festiva. Você desbloqueou um novo desafio do Festival Invernal, cause dano a oponentes com um lançador de bola de neve, tá certo, galera? Bom, eu acho que deve ter mais alguma coisa pra abrir aqui. Não tem mais nada? Tá bom, então vamos voltar aqui. Eu acho que tem que vasculhar mais alguma meia festiva. Não tem não, cara. Eu não sei, não tem mais meia festiva aqui. É só uma só que apareceu. Vamos ver então aqui, ó. Vamos voltar, sair do chalé e vamos ver no desafio aqui se contou. Beleza, contou. Agora é só você causar dano com lançador de bola de neve. Galera, é muito fácil o desafio. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabe, não esquece. Desce a tela aí, deixa o like, se inscreve no canal e ativa aí o sininho de notificações pra você não perder os próximos e soltar aqui no canal. Eu tenho a tag de apoiador e apoia lá na loja Johnny-V4. Só você apoiar qualquer compra que você fizer, você já vai estar ajudando o canal, tá certo? Mas enfim, estou ficando por aqui. Muito obrigado, valeu, falou, tchau, fui. Até o próximo vídeo e eu fui.